Mas quem que é esse aí? Presidente Epitácio Pessoa. Aqui é o Centro Histórico de Goiás Velho. Falam que nada aqui pode ser mexido, né? Tem que só ser mantido. Aqui tem casa super antiga mesmo. Só casarões antigos. Muito bonito aqui o Centro Histórico. Visualização aqui é top. Vale a pena vir conhecer aqui. Meu, dá uma olhada aqui, ó. Essa ladeira aqui só tem... Só casarão antigo, meu. Olha o naipe das casas. Muito legal, né? É isso. Não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixe um like, faça um comentário qualquer para ajudar o canal a desenvolver, crescer. Espero que você tenha gostado do filme e agradeço e até um próximo vídeo.